Olá pessoal, aqui quem fala é o José do canal Digital Bank. Nesse vídeo aqui vamos conversar a respeito sobre as recentes reduções de limite em diversos cartões de crédito. E diversos cartões de crédito que eu quero te dizer, inclusive cartões de crédito que tem aí a fama de aprovar muito ou até mesmo de liberar muitos aumentos de limite, como é o caso do cartão de crédito Trig. Tanto o cartão de crédito Trig também vem reduzindo o limite de muita gente, como também o cartão de crédito do banco BTG, no caso BTG+, também o cartão de crédito Happy Bank, cartão de crédito das lojas Riachuelo, cartão de crédito da AME Digital, diversos outros cartões de crédito vêm aí numa crescente redução de limite. Bom pessoal, o que muitos desses cartões de crédito alegam é sempre a mesma coisa, o tal do desinteresse comercial. Entretanto, alguns cartões se destacam, como é o caso do cartão de crédito Trig e também como é o caso de outros cartões de crédito, que são bem claros que devido à inadimplência ou alguns casos de alguns cartões que falam que é porque você utilizou muito pouco ou não utilizavam o cartão de crédito, por esse motivo eles estão reduzindo o limite de alguns clientes. Então pessoal, então aqui no canal eu não gosto muito de generalizar, porque se você for olhar por um ponto de vista, você vai ver que cada instituição dessa meio que tem uma justificativa diferente para reduzir o limite. No caso do banco BTG+, a gente bem sabe que o banco BTG+, praticamente desde que esse banco foi lançado, que ele já pratica isso. É praticamente que de praxe você ser aprovado com um determinado valor no BTG+, e pouco tempo depois, do nada, sem explicação nenhuma, inclusive para alguns clientes nem notificados são, de repente eles entram no aplicativo ou descobrem quando vão fazer uma compra que não tem mais aquele limite que eles pensou que tinha. Já no caso do cartão de crédito Trig, eles alegam que estão reduzindo o limite das pessoas justamente porque ou você utiliza muito pouco ou porque você não estava utilizando nada e por isso resolveram aí reduzir o limite desses clientes. Ou seja, o que eu quero dizer com isso, pessoal, que é o seguinte, é que para cada cartão de crédito desse, geralmente tem uma justificativa diferente. Ou seja, não existe esse negócio de dizer assim, ah, é tal coisa que está provocando a redução do limite dos tais cartões de crédito. Cada banco está tendo aí a sua metodologia de redução de cartão de crédito. Também eu quero deixar claro aqui também uma coisa, que esse negócio de redução de limite sempre teve e sempre vai ter, até porque o banco já tem isso aí meio que determinado no contrato que você aceita quando você é aprovado em um cartão de crédito desse. Lá já fica bem explícito que o banco se resguarda no direito de reduzir ou aumentar ou até mesmo cancelar o seu cartão quando ele bem entender, desde que ele te comunique com 30 dias de antecedência que vai fazer essa redução ou cancelamento, para que você possa tomar aí as devidas providências a respeito dessa redução ou desse cancelamento. Bom pessoal, infelizmente isso está acontecendo, é fato. Aqui no canal mesmo já tem diversos outros vídeos de outras instituições financeiras que eu fui fazendo ao longo desses meses desse ano, de diversos cartões de crédito que estão aí aplicando reduções de limite ou até mesmo cancelando produtos, até mesmo Nubank, Banco C6 Bank, diversas instituições meio que estão fazendo uma limpa em alguns tipos de clientes, ou porque você não usa, ou porque tem algum problema de inadimplência em outra instituição que eles julgam um risco para eles, que possa vir ter um calote por parte desses clientes. Ou seja, motivo é o que não falta. Deixa aqui abaixo no campo dos comentários se você concorda com essa limpa que os bancos digitais, eu falo os bancos digitais porque a gente está vendo esse movimento dessas reduções e desses cancelamentos mais nos bancos digitais. Mas isso não significa que isso não ocorra nos bancos tradicionais. Ocorre. O que eu estou querendo te dizer que está mais nítido nos bancos digitais. Deixa aqui abaixo se você concorda ou discorda, se você concorda que os bancos digitais estão fazendo correto em cancelar ou fazer essas reduções de limite nesses clientes por os motivos que eles alegam. Se você não é inscrito aqui do nosso canal, eu peço para que você inscreva-se, para que a nossa comunidade cresça mais. Compartilhe esse vídeo para que mais pessoas conheçam aqui o nosso conteúdo. Clique em gostei para mostrar para o YouTube que nossos vídeos têm relevância. Até uma próxima, pessoal. Falou!